Tô aqui em Paris, no restaurante mais antigo da cidade. Nem acredito que eu finalmente tô indo pra aula. É meu primeiro dia de aula aqui em Paris hoje. Ó, minha casinha é essa aqui, ó. 1, 2, 3, terceiro andar. Aqui. E minha escola tá pra cá. Ela é bem conhecida. Ai, que bonito. Bonjour. Je voudrais un café. Nenhum lugar do mundo que eu comi croissant foi tão gostoso, tão amanteigado, tão crocante como aqui. Olha só, agora a gente chegou no Pompidou, que é do lado da escola. Igreja de Santa Maria, olha que bonita. Gente, escola bem localizada, hein? Enfim, como é o primeiro dia de aula, eu tenho que chegar um pouquinho antes das 9, né? A aula começa às 9 da manhã. Olha a cara de Paris, esses cafezinhos. 11 euros, café da manhã. Nesse lugar lindo, eu volto, hein? Guarda aí. Aí. Gente, aqui é a escola. Olha a sala de aula. Bonjour. Deixa eu primeiro dia. Acabou. Gente, acabei de sair do meu primeiro dia de aula. Olha esse lugar, não é aqui que eu ia. Chama Kilo Shop. Aparentemente você pesa a roupa, é isso, gente? Não, tem de tudo. Tem coisa que você pesa e tem coisa que é um preço fixo. Na região do Marré, essa rua aqui então tá cheia de brechó. Esse aqui é brechó também. De ATV. Eles têm de tudo aqui. Guia também, tu pode comprar tipo fichário, caneta, um monte de coisa. Isso, patinete elétrico, até telefone. Eles têm uma parte toda de iluminação, fazendo compras aqui, você olha pela janela, olha a vista. Isso aqui é a prefeitura, né? O Hotel de Ville. É da construção e bricolagem. Tudo que você, homem moderno, homem conectado, quer e precisa. Vários tênis e sapatos. Gente, Paris tem dessas também, né? Muitas frutas, verduras e coisas frescas. Olhe, que é das principais ruas aqui de Paris, ó. A gente tem uma IKEA, que é uma loja ótima de coisa pra casa. Mostrei pra vocês que é muito legal. Tem uma das melhores vistas de Paris. Você vê que as principais lojas estão aqui na Rivoli, né? Aquele lado só pode ir e vir bicicletas e aqui só pode ir carros. Mas a gente não vai na Samaritana, a gente vai ali, ó. Gente, ele é do lar, né? Ele é uma pessoa do lar, veja bem. Passando agora por Les Halles, que era aquele antigo mercado aqui de Paris, que foi todo reformado. Uma vez eu fiquei hospedado aqui, vocês lembram? E a minha ideia é conseguir passar pelo menos um mês aqui em Paris estudando francês. Pode ver, LSI. Ela é uma escola que ela é um pouco mais boutique, então ela não é tão grande. Vamos ao nosso dia 2 de aula. Pra escola, ó, passando por esse arco. Da manhã hoje vai ser nessa aqui, ó. Midoré. Lindo aqui. Assim. Olha, aqui tem dois preços. Olha só que loucura. Ó, tem umas patisseries também. Na tarde já foi muita coisa. De manhã tava bem mais cheio. Lado desse restaurante, desse café, tem essa Boulangerie Maison Robert. Dizem que é premiadíssima. E essa rua tem vários lugares legais. E olha, o preço tava melhor que lá, hein? 4,40. Ready for the day? Where are we going? Let's go. E esses são meus amiguinhos da sala. Hello. Sim, aqui na escola eles fazem muito isso de tentar mostrar uma imersão cultural. Tanto mostrar um pouco da cidade quanto da cultura de Paris. Ah, vamos pegar o metrô pra fazer esse rolezinho aqui. Gente, o glamour de Paris. O trem aqui já é mais antigo. Que é a região de Danúbio. E ela é tão alta, mas tão alta, que as estações de trem, por exemplo, elas são feitas em vigas, em estruturas com mais de 35 metros. Aliás, falam que a Avenida de Maio em Buenos Aires copiou a Champs-Élysées, né? E a gente não duvida não, né, Argentina? A gente não duvida. Essas casas antigamente eram super baratas, elas ficavam numa área que não era muito nobre em Paris e são casinhas minúsculas, super micro, elas não podem ter mais que um andar. Que bairro bonitinho, é o 19 aqui, eu nunca tinha vindo. E olha só, né, do lado dessas ruazinhas, a gente tava naquela ruazinha ali, ó, construíram uma espécie de CDHU, de casas acessíveis, né, casas mais baratas. Tava aqui de boa fazendo meu tour em Paris,
um pombo caguinho. Tem um parque bem gostoso para as pessoas passearem, terem uma área mais nobre aqui em Paris. E a mesma pessoa que fez esse parque foi o Jean-Charles Alphand, que é o principal responsável pelos parques que Napoleão III pedia para construir. Olha aquela ponte ali, tem mais de 50 metros de altura. Esse lugar aqui é o Café des Dames. Bem bonitinho, bem parisiense. Casa, eu passo por ele, o famoso canal, que eu acho um dos lugares mais gostosos pra tu fazer um piquenique, ó. Olha como é bonito, você pega um cafezinho, uma baguete e vai curtir. Tá, são bem diferentes. Gente, tudo em Paris é bonito, né? Toda esquina. Isso é que os restaurantes vegetarianos estão bombando. Esse prédio, não tenho ideia do que seja. É uma rua boa, porque ela tem bastante comércio, então ela é bastante agitada. Então isso é muito bom, né? O que é este prédio? Carteira do hospital. Isso é um hospital? É bonito assim, gente? O que, que é isso? Eu acho que é um teatro. Gente, olha isso. Não é possível. O que será que é isso aqui? Vou descobrir. Põe na tela, Thaís. É isso aí, ó. E, gente, tentaram quebrar aqui a vitrine. Um iPhone 5S, 50 euros. iPhone 7, 129 euros. iPhone 8, 150 euros. Cara, achei bem barato, né? O iPhone 13 mini, 540 euros. Por ser o 13, achei bem ok. Gente, tem um restaurante brasileiro do lado de casa. Restaurante Brasil, buffet. Região de Saint-Denis pra mim. Creme de la creme do custo-benefício. Você consegue ver uma agitação que combina o turismo com o não turismo. Então você vê vários locais e vários turistas. Fala se é lindo, se não é. É perfeito, é. Na minha rua mesmo, tem um café muito legal, que é um restaurante grego, um pouquinho pra frente. Um café da Tenê. Tem essas mesinhas aqui fora. Ah. Salve, meus amigos! Salve, meus amigos, a mais um encontro, dessa vez na França. Mais uma entradinha, pedimos um tzatziki, que é aquele creminho de iogurte, azeite de oliva. Batatinha com queijo feta, hein? Que benção. Gente, olha que delícia, brócolis com halloumi. Gente, vocês mandaram bem, hein? Uma saladinha grega, que também não tá ruim não, tá bonita, tá bonita. Aí, ó, se você vier umas, essas mercearias, assim, essas... Bem de esquina, assim, que é tipo uma portinha, você consegue comprar. Conseguimos comprar. Dia 3 de aulas aqui em Paris. Bonjour! Hoje o café da manhã vai ser nessa Alexine. Olha que vitrine linda. Fica bem na minha rua, de frente pros arcos. Gente, olha só quanta coisa gostosa que tem aqui. Uau, esse aqui mesmo. Muita coisa boa. Bonitinha. Tem uma parte de bolos. Uns baguetes. Acho que é uma coisinha quentinha aqui, vamos ver. A gente tem joelho. Gente, cada manhã é uma mais gostosa que a outra. Tinham duas pessoas na sala. Eles são sur la ligne de Equateur. Tous les jours, c'est la même chose. Minha aula acabou de terminar, que é bem aqui, do lado do Centro Pompidou. E eu vou almoçar nesse lugar aqui, o Les Acrobates. As mesinhas aqui na frente, que é onde eu vou querer sentar. Ele fala sério, é saudável ou não é? Este menino, peixe com purê de cenoura e saladinha e um suco verde. Vamos conhecer o Pompidou? Então vamos. Aqui dá pra gente ver bem. Várias entradas diferentes. Então pra você que já tem um bilhete, pra você que é prioridade, pra você que é um membro. Chega nesse hall gigantesco, que é o Centro de Arte Pompidou. Bora começar. Ai, gente, a famosa escada. Que legal. Fora a vista, né, que a gente tem da praça. Tem computador, tem a cafeteria aqui também. A vista só melhora, só fica mais bonito. Olha isso, dá pra ver a Torre Eiffel daqui super bem. Gente, eu não tinha visto a Torre Eiffel ainda nessa viagem. Essa exposição de agora que eu tô é sobre fotos, a origem da foto, como começaram as fotografias. Desde da época em que tinha aquelas cabines de fotos nos Estados Unidos. Era incrível. Ah, melhor vista de Paris. Linda de milhões demais, ó. A gente tem Sacré-Cœur, Igreja do Sagrado Coração, Ópera de Paris, a Bolsa do Comércio, o Arc de la Défense, que é a parte moderna de Paris, o Louvre, Torre Eiffel, Palácio dos Inválidos de Napoleão, Torre de Montparnasse, Saint-Chapelle Notre-Dame. Agora do Centro Pompidou. Esse centro, ele é considerado o maior centro de arte moderna. Tem muita arte moderna. Muito design. Sai aqui, tem esse terraço, esse lounge também, com obras, com esculturas. E a belíssima vista. Gente, Paris, qualquer canto é lindo, né?
Olha só a Sacré-Cœur, que bonita ali. Que é ainda mais incrível. Olha só. Que surreal. E aí a pessoa fica aqui deitado, curtindo, sozinho. Aproveitando depois da aula pra fazer umas comprinhas. Hoje é meu quarto dia aqui em Paris. Melãozinho. A gente tem muito épicerie, que são essas feiras de frutas em vários cantinhos da cidade. E começou. Olha o que a escola preparou aqui. Uma mesa de queijos e vinhos. Esboburg, que é esse aqui. Olha, é um café e restaurante. Normalmente quando você vê a palavra café, você consegue comer mais rápido. Quando é restaurante, costuma demorar mais. E a gente, eu acho ele... eu acho ele a cara de Paris. Olha que visão de Paris, mais perfeita. Gente, segunda parte da aula agora, rolando um bate-papo. Ali, a gente tá saindo agora pra fazer um walking tour pro Brasil. Também, então, gente, tem que ter brasileiro, né? Não tem como você viajar e não encontrar brasileiro. Gracinha. Essa aqui é a nossa guia. Vlogging again, guys. E uma ré, você vê que não tem prédios muito altos, né? Como boa parte de Paris. Dica plus bonus round. Você que adora porcariada, vem aqui nessa... Esse lugar aqui tem tudo que você precisa e não precisa. Tipo assim, eu quero uma abóbora, um prato, tudo. Do nada você pode fazer, pegar o seu catálogo e fazer a revenda, menina. Vem cá, vem pro Marré aqui que tem, que tá bombando. Ou Anthropologie, lojinha show pra comprinhas minimalistas. Lugares aqui, ó, muito cinema. Gostou muito de cinema na França, né? A gente tem várias lojas legais pra você fazer compras. E a Rue de Rosier, ela é muito famosa. Gente, olha o cheiro. Olha que delícia as essências, o cheiro. E aí que você vê a presença, olha só, de placas em hebraico. Essa loja é ótima também. Ah, essa falafel aqui é aquela falafel super famosa, ó, lá do falafel, que falam que é a melhor de Paris. Gente, a rua do pavê. É a rua que seu tio vai vir e vai fazer aquela piada do pavê ou pra comer. Chama ele. Que Granado, Rio de Janeiro. Ó, do lado da Skin Celticals. Granada, você não tá de brincadeira, hein? Chegando na Place de Vosges aqui, uma das praças mais lindas de Paris. Séculos 17 e 18, viver aqui, viver nessa região, era uma coisa muito chique. Ó, tem uma fonte ali, outra fonte aqui, outra fonte aqui, outra fonte aqui. O cavalo de Luís XIII bem no meio. E a praça também divide o distrito 3 do 4 aqui em Paris. Carrinho mais lindo, gente, aqui na frente da praça. Rua paralela à minha casa tem um bar brasileiro, chama Rodízio O Brasil. Tem coxinha, caipirinha, feijoada 14 euros. Em casa pra me preparar pro aperro. Olha o que tá rolando aqui. Manifestação. Banho tomado, já me troquei. Vamos agora pra esse aperro. Amor. Não há, meu amor. O glamour não há. Céu, socorro. Socorro, Brasil. Socorro que todo mundo desce aqui. Ela cheguei, Brasil. Gente, olha essa vida. Cheguei. São meus novos amigos. Say hello. Isso dá pra ver a Torre Eiffel daqui, que vista, hein? Bonne nuit, à demain. Beijo imenso. E vejo vocês no próximo vídeo. Au revoir.